Boa noite. Vamos abrir as portas do nosso sanatório. Mais um paciente da ala dos serial killers. José Augusto do Amaral nasceu em Conquista, Minas Gerais, em 1871, mas ficou conhecido como Preto Amaral, o primeiro serial killer brasileiro. Preto Amaral era filho de escravos vindos do Congo e de Moçambique, e aos 17 anos, se beneficiando da Lei Áurea, foi alforriado. Após a abolição da escravatura, nada foi oferecido aos ex-escravos. Eles foram libertos e aí seria então cada um por si. Não havia trabalho, não havia oportunidades, não havia nada. E por isso, muitos dos que eram alforriados acabavam nas ruas, vivendo de esmolas e de mais humilhação. Alguns até conseguiam continuar trabalhando nas fazendas de onde vieram. Outros trabalhavam esporadicamente, mas a maioria continuou na miséria. E com Preto Amaral não foi diferente. Ele até fazia seus bicos aqui e ali, mas não era o suficiente para sobreviver. E sem muita opção, ele acabou se alistando no exército. Serviu em várias cidades brasileiras, chegando até a combater em Canudos. Só que por desertar várias vezes, tanto do exército quanto da guarda policial, ele acabou sendo preso e passou muitos meses na cadeia. Mas não foi essa a única vez em que ele foi para a prisão. Também já tinha sido preso em São Paulo 3 vezes por vadiagem e tantas outras por furto. Em 1926, Preto Amaral, já com 55 anos, vivia como andarilho. Foi então que ele atacou pela primeira vez o engraxate de 9 anos que trabalhava na Praça da Concórdia. Já tinha terminado seu dia de trabalho, quando um homem alto, negro, se aproximou e pediu ao menino que o ajudasse a carregar uma caixa. E por esse serviço pagaria 4.000 réis. O garoto era pobre, precisava do dinheiro, não tinha como perder essa chance. Foram juntos até uma rua escura, e aí o homem o agarrou pelo pescoço. O menino lutou o quanto pôde, mas acabou desmaiando. Como pensou que o garoto estava morto, Preto Amaral arrastou-o para debaixo de uma ponte, rasgou suas roupas e já ia violentá-lo quando alguém se aproximou, e aí ele fugiu. Algum tempo depois, o menino acordou, bastante machucado, mas mesmo assim conseguiu caminhar até uma rua movimentada, onde foi encontrado e ajudado por 2 senhoras que o levaram até a polícia. No dia seguinte, ainda acreditando que o menino estivesse morto e no mesmo lugar, Preto Amaral voltou ao local do crime para terminar o que havia começado e estuprar o cadáver. Mas não tinha mais ninguém ali. 5 de dezembro do mesmo ano, Antônio Sanches, de 27 anos, estava sentado embaixo das árvores na Praça Tiradentes. Também era pobre e fazia bicos, às vezes, em troca até de um prato de comida. Ao seu lado, então, se senta um homem negro, alto, muito simpático, que oferece a Antônio um cigarro. E os dois começam a conversar. Ao saber que o rapaz não havia comido nada o dia todo, o chamou para almoçar em um boteco na esquina. E então ele disse que precisava de ajuda e que pagava bem. Antônio aceitou na hora, acreditando, coitado, que seria seu dia de sorte. Após o almoço, seguiram os dois para o Campo de Marte e entraram em uma parte afastada. E lá o rapaz foi atacado atrás de um bambuzal. Ele lutou bastante, mas como o outro homem era muito mais forte, não teve chance e foi estrangulado até morrer. Não sem antes ter certeza de que dessa vez a vítima estava de fato morta, Preto Amaral o estuprou e fugiu. Algum tempo depois, na véspera de Natal, foi a vez de José Felipe de Carvalho, de 12 anos. Ele estava indo para a missa, estava chovendo, e ele avistou um vendedor de balões e foi comprar um. O vendedor lhe deu de presente e puxou conversa. Logo, Amaral havia ganho a confiança do menino, dizendo a ele que podia levá-lo a um lugar onde poderiam brincar em paz. Novamente, seguiram para o Campo de Marte, atrás do mesmo bambuzal onde o garoto foi estrangulado, morto e estuprado. Quando a mãe de José Felipe viu que ele não voltava para casa, saiu para procurar de igreja em igreja, sem sucesso. E aí, então, ela avisou a polícia. O corpo do garoto foi encontrado dias depois e só foi reconhecido pelas roupas que usava. Mas aí os jornais já estavam noticiando sobre outros desaparecimentos de criança e alguns corpos que já teriam sido encontrados. Mesmo com essa notícia se espalhando, o assassino não dava sinais de que iria parar. E no feriado do dia 1º de janeiro de 1927, matou de novo. Dessa vez a vítima foi Antônio Lemes, de 15 anos, que deu azar de esbarrar com Preto Amaral no bairro da Penha. O assassino o avistou, se aproximou, convidou para almoçar e em pouco tempo já estavam conversando. Mais uma vez, Preto Amaral ofereceu cerca de R$ 2.500 ao garoto para que o acompanhasse, para ajudar no serviço. Eles foram juntos até outro bairro, de onde tomaram um bonde, até o ponto final da linha, e seguiram a pé pela estrada de São Miguel. Foi num atalho, na altura do quilômetro 39, que Amaral deu uma gravata no rapaz e o esganou. Como foi pego de surpresa, nem teve como lutar, morreu. Ainda com medo de que o rapaz pudesse estar vivo lá, como a sua primeira vítima, o assassino enrolou e apertou um cinto em seu pescoço. E aí depois fez sexo com ele. Mas dessa vez, a sorte não estava ao lado de Preto Amaral, porque o corpo dessa vítima foi encontrado logo na manhã seguinte. E como já haviam os outros cadáveres, as investigações tomaram força. Começaram então pela área do mercado, que era perto de onde a última vítima morava. Os investigadores foram informados de que o rapaz foi visto em companhia de um homem negro. Então, todos os negros com antecedentes em pederastia foram procurados e foram interrogados. Então, as testemunhas começaram a aparecer. Roque Siqueira, que leu nos jornais sobre o crime, se apresentou dizendo ter visto no primeiro dia do ano um homem negro chamando um garoto para almoçar, isso no mesmo restaurante em que ele estava, e contou também que o suspeito sempre estava nas imediações do mercado, ou mendigando ou jogando cartas. Os policiais seguiram então atrás do suspeito e logo o encontraram. Amaral foi preso pelo assassinato de Antônio Lemes. E na prisão confessou os outros crimes. Ele foi até examinado por um psiquiatra e numa dessas consultas contou que seu pênis tinha um tamanho exagerado e que por isso ele não conseguia se relacionar com nenhuma mulher. Nenhuma delas queria, né? Por causa do tamanho da coisa toda. Por isso ele procurava crianças. Ele também disse que tinha esse problema por causa de uma macumba que ele fez quando ainda era menino. Amaral fazia questão de repetir que apenas fazia sexo com os garotos depois de ter certeza de que estavam mortos, como se isso fosse diminuir a gravidade do crime. E ele falava sobre o assunto com uma naturalidade, com uma frieza tão grandes, que até mesmo os policiais ficaram chocados. Imediatamente após a confissão, foram organizadas diligências até o Campo de Marte, já que o próprio assassino havia indicado o local e ele mesmo guiou os policiais até o bambuzal. E lá foi encontrada uma ossada, mais à frente, outro cadáver de um garoto. Logo a notícia estava em todos os jornais e com isso mais testemunhas apareceram, como o pai do engraxate, que contou o que havia acontecido com seu filho um ano antes, e o garoto reconheceu na hora Preto Amaral como seu agressor. Antônio Neves Filho também se apresentou dizendo quase ter sido outra vítima, mas que por sorte desconfiou das intenções do assassino e do meio de um matagal ele conseguiu fugir. Ele também reconheceu Preto Amaral na delegacia. Havia ainda outros desaparecimentos de crianças ocorridos na mesma época. No total foram 5, mas nenhum desses corpos havia sido encontrado até então e Amaral também não disse nada a respeito. Mas disse que se sentia aliviado em ter confessado, porque estava sendo atormentado pelos fantasmas daqueles a quem a matou. Os exames psicológicos concluíram que todo mundo já sabia que se tratava de um homem frio, sádico e cruel, que agia apenas seguindo o impulso, sem refletir, e que não percebia nada de errado no que fazia. Os exames físicos confirmaram também que a história lá sobre o tamanho do pênis também era verdade. Preto Amaral nunca chegou a ser julgado, pois ainda sob prisão preventiva adoeceu de tuberculose e morreu na enfermaria da cadeia em 2 de julho de 1927. Mesmo sem ter sido julgado, Ele foi considerado o primeiro serial killer brasileiro e sua história faz parte do Museu do Crime, em São Paulo. Semana que vem eu volto, trazendo mais um dos monstros humanos. Dra. Plague, fechando as portas do sanatório. Boa noite. Vou dormir.